A você ligado no programa Voz do Povo, olha aqui, Raimundinho, morador da Vila Coelho, suspeito de estar furtando alguns objetos. Você confere aí, lá no Mix, Matheus. Raimundinho, de fato, teria tentado furtar esse material? Eu não roubei nada não. O cara que mandou eu pegar lá, eu peguei. Quem foi esse cara, Raimundinho? Codó. Codó? Mas pra que seria o destino desse material? Beber cachaça. Beber cachaça. Já foi preso alguma vez? Não, primeira vez. Mas ele chegou, conta a história. Como é que ele chegou? Rapaz, pegar lá, como é que foi? Ele chegou lá, pegar coisa, verdura, coisa. Ele vende o quê? Nada, mas mandou de rua. Ah, de rua? É, mandou de rua. Aí ele mandou tu pegar. Tu ia ganhar quanto nessa história? Só a cachaça mesmo. Só a cachaça. Então tu fez isso, veio parar aqui na Cheirosa e... Só pela cachaça. E agora, Raimundinho, como é que fica? Vou passar com o seu delegado aí. Então tu nunca foi preso? Não, nunca fui. É, hoje... Então tudo isso só pela cachaça que ia fazer? É, claro, tem dinheiro, né? Fazer o quê? Aí tu tentou pegar esse material lá do Mico. Arrependido? É lógico, eu tô. Rapaz, tu entrou nessa laranjada aí? Rapaz, até hoje mesmo. Agora é pura bucha mesmo. Sextou na Cheirosa. Então tu tem esperança, vai ser liberado ainda hoje. Eu tenho por a minha, né? Mesmo pego aí pelos seguranças lá do supermercado. Então essas quatro caixas ali, você ia pegar. Essas quatro ali, ó, esse material ali. Tudo pela. Essa era uma, né? Só era uma. Só ela. Mas era o que? Era uma garrafa de cachaça? Era uma dose? Como é que ia ser? Uma garrafa mesmo. Uma garrafa? É. Rapaz, tu tava com vontade mesmo. Que bicho de bicho que eu bebo. Vez quanto bebe? É todo dia, né? Agora, conta aqui pra mim, Raimundo. Ele chegou, como é que foi a proposta dele? Então, mandou pegar e mandou sair. Depois de que lá fora. Tá certo, Raimundinho. Arrependido? Essa cachaça aí te custou caro, né? É, eu vou passar com o seu delegado aí. Tá certo aqui, ó, Raimundinho sendo apresentado na delegacia do Plantão Central nesse final de semana. Vou mostrar pra vocês aqui, mostra aqui, Chiquinho, o material que ele teria, aí, ó, tentado furtar lá, foi pego pela equipe da segurança, mas acabou se dando mal, né? Sextou pra ele aqui na Cheirosa, na delegacia do Plantão Central aqui da cidade de Bacabal. Ele estava furtando essas caixas que estão sendo apresentadas aqui lá no Mix Matheus, mas foi contido lá pelos seguranças. Ele alega que, na verdade, o segurança falou que já outras vezes ele já foi pego por eles lá, roubando lá. E agora, dessa vez agora conseguiram fazer a detenção deles lá e nós estamos apresentando aqui para a delegacia. Então ele já teria tentado outras vezes, feito a mesma prática. O segurança disse que já vem monitorando. Outras vezes eles já furtaram outras caixas dessas. Alega que era por uma garrafa de cachaça. Ele disse que não é usuário de droga, não. Mas ele é alcoólatra, cachaceiro, velho, pé inchado. Ele disse assim. Obrigado aí, o sargento Nylon, pela entrevista. Tá aí o fato que ele acabou sendo apresentado aqui na delegacia e já, né, vai passar essa sexta-feira aqui na delegacia do Plantão Central de Bacabal. Se será liberado ou não, cabe agora ao delegado plantonista.